Boa tarde, meu nome é Joyce. E aí, doutora Joyce, me corrija se eu estiver errada, acho que a gente pode fazer 52, 51, 51, só. Basicamente, a gente tem três lançamentos de contribuição à própria Pronal, incidentes sobre verbas distintas. E o que se discute aqui, então, é um recurso do contribuinte, onde requer a aplicação do artigo 150, parágrafo 4 do CTN, para a aplicação da decadência, uma vez que o entendimento da contribuinte anusar as comprovação parcial do pagamento da pública exigida. Com a razão de fazer, em um dos processos, ela alugna pelo mau conhecimento do recurso, por uma questão de entender que é realizado de provas, os outros têm esse argumento de mau conhecimento, então requer só a manutenção da decisão recorrida pela autora. Obrigado, doutora Rita. Obrigada a todos. Obrigada pela participação. Aproveito para os três lançamentos. Foram formalizados a decorrência de uma indicação fiscal. E, só para contextualizar, essa ação foi mandada a 15 autodificação artigos a contribuições prioritárias em relação a períodos parcialmente coincidentes, além de outros 30 autodificação relativos a descobrimento de ligações histórias e alguns deles relativos a falta de no bojo da fiscalização. Todos os lançamentos foram formalizados em junho de 2003. E os períodos de apuração específicos relativos a estes três processos dizem respeito, o primeiro deles, final 135, período de apuração corresponde ao período entre julho de 1995 e dezembro de 1998. O segundo, item 52, processo 137, entre outubro de 96 e novembro de 97. O terceiro, de número 180, entre outubro de 96 e dezembro de 1998. Os assuntos, em relação a todos eles, além dos autos de infração relativos à contribuição prioritária, relativos ao principal, foram também elaborados, em dois casos, três DECAT relativas a descumprimento de obrigações acessórias, página 135. Em relação ao 137, uma DECAT acessória, também relativa ao descumprimento de obrigações acessórias, e em relação ao terceiro caso, duas DECATs, uma pelo descumprimento de obrigação acessória e outra pela falta de apresentação de documentos durante o curso de fiscalização. As decisões de primeira instância, elas reconheceram, em todos os três casos, a decadência em relação a apenas parte do período. Em relação ao primeiro órgão de infração, reconheceu a decadência entre julho de 95 e novembro de 1997. Em relação a em terceiro processo, reconheceu a decadência abrangendo todo o período desde o início, da operação, de 96, até novembro de 1997. E equiparam as semelhanças entre os autos de infração. O primeiro deles, o 135, e o 50 da falta, diz respeito a três fundamentos distintos.
tem, primeiro deles, assistência médica, como base de cálculo das contribuições previdenciárias. Segundo, cestas básicas. E o terceiro, vale transporte. Em relação à cesta básica e vale transporte, os lançamentos foram totalmente liberados, segunda instância. E o lançamento ativo, a assistência médica, foi considerado parcialmente vulnerável em relação a esse período de decadência. E o fundamento principal para a não utilização dos valores de fundamento da assistência médica, na base de cálculo, foi o fato de que não teria sido comprovado a existência de contratos de assistência médica em relação a todo o período. Ou seja, foi reconhecido e amplamente provado nos autos que os contratos de assistência médica eram disponíveis a todos os integrados e dirigentes da empresa, nas mesmas funções, sem diferença de valor e aberturas, o que foi considerado não comprovado foi que o contrato não abrigaria todo o período. Exigiu-se que houvesse um contrato para cada ano do objeto da fiscalização. O que, evidentemente, contraria a prática comercial. Todos sabem muito bem que foi se contrata a assistência médica para a Brasília pegar as vítimas de pessoas jurídicas. Existiu um contrato que, posteriormente, é renovado anualmente em outro. Em outro tipo de necessidade, conforme a previsão atual, e eventualmente, quando há necessidade de algum aditivo para incluir ou excluir determinadas coberturas, conforme a obsolescência e a biológica, aí sim que é firmado um contrato aditivo, mas que não descaracteriza o contrato principal que foi originalmente firmado. E no caso dos autos, o contrato original tinha sido firmado em 1995, portanto, no ano de início, que é a operação, e existem obras de renovação deste contrato até o ano de 2011. Existem provas de, inclusive, que esses contratos tinham uma conta específica nos livros razão da empresa, e a prova de que existe uma conta específica para este tipo de despesa, só está no início do procedimento de fiscalização, ou seja, antes da nova prova de fiscalização, as folhas 55 do processo, a gente tem lá a descrição dos erros razão, nos quais constam para os anos de 95, 96, 98 e 2000, uma conta específica para os contratos de assistência médica. Com relação ao segundo processo, 137, o objeto são diferenças de folha de pagamento, gratificações, horas extras e serviços prestados. E com relação ao presidente, só se o senhor me permite, doutor, desculpa interromper. Pela minha análise aqui, o recurso foi recebido apenas no caso da decadência. É isso mesmo, né? É isso mesmo. Não tinha chegado. Às vezes eu só estou fazendo um histórico aqui para a gente saber que estão aqui, embora seja decorrente do mesmo procedimento de fiscalização, relativos a uma mesma espécie de contribuições previdenciárias. As bases de cálculo e os fundamentos legais são também diferentes. Mas já vou encontrar e falar que o assunto relativo ao terceiro processo são acordos trabalhistas. E, afinal, em relação aos três processos, foram apresentados recursos voluntários e os recursos voluntários se conheceram parcialmente a exoneração dos créditos tributários em decorrência da decadência. Apresentado em condições especiais de emergência, admitida apenas a discussão com relação à decadência.
E aí, chegamos no ponto mais importante da questão. E a questão relativa aos três processos se resolve de maneira bastante singela com o exame de duas turmas, sendo uma delas vinculante e a outra não. A primeira súmula que serve para o desvinde da questão é a súmula número 99, que fala, caracteriza o pagamento antecipado, o recolhimento à rede parcial, do valor considerado devido pelo contribuinte, na competência do fato gerador a que se referir a ocasião, mesmo que não tenha sido incluída na base de cálculo deste recolhimento, parcela relativa à rubrica especificamente exigida no auto de infração. E essa, em síntese, a argumentação que tem sido apresentada pela Procuradoria Geral Organizacional em relação a todos os lançamentos e buscando que não se reconhecesse a aplicabilidade do artigo 150, parágrafo 4, da contagem das referenciadas. Ou seja, em um dos processos da alegação é de que não seriam as mesmas rubricas, em outra alegação é de que não haveria prova de recolhimento específico para aquela contribuição ou sobre aquela base de cálculo. E isso já está bastante provável nos processos, isso não é objeto de discussão ou de contestação em nenhum momento, e existem em todos os processos os extratos de recolhimento de contribuições previdenciárias desde 1995 até 2007. Isso já no início de todos os processos. Se for necessário, por último, eu posso indicar as folhas em que estão esses comprovantes de intenções. E a maior parte deles foi juntada no começo de pedido de diligência para o Ministério de Julgamento de Primeira Instância. Então, o resultado, a conclusão que se chega pela leitura da súmula 99 é que, uma vez comprovado e pacífico o fato de que houve recolhimentos antecipados em relação a todo o período relativo aos fatos geradores, é necessário conceder que se utilize o artigo 150, parágrafo 4 do CPM para fins da contagem do prazo de recolhimento. E a segunda súmula que resolve a questão é a súmula número 148 do CAP, que determina que a multa por descumprimento de obrigação acessória previdenciária, a aferição da decadência tem sempre como base o artigo 133, inciso 1 do CPM, ainda que se verifique o pagamento antecipado da obrigação principal correlata ou que esta tenha sido dominada pela decadência com base no artigo 150, artigo 4 do CPM. Então, essa súmula é clara ao fazer essa distinção entre os casos decadenciais aplicáveis em relação a um único processo, a um único lançamento, mas dividido em duas, sendo uma a matéria e a regra decadencial aplicável à obrigação principal e outra a regra aplicável às obrigações acessórias. A conjugação destas duas súmulas, uma a 148, estabelecendo que, ainda que em relação à obrigação principal tenha sido reconhecida a decadência pelo 150 para 4, em relação à obrigação acessória, é obrigatório a aplicação da regra da decadência do 173.1. Ou seja, determina a aplicação de duas regras distintas
de contagem de graus tendencial em relação à identidade principal e às identidades acessórias. E no caso em tela, já digo no início, em todos os casos existe um lançamento principal e de uma a três obrigações acessórias. E voltamos ali para o que diz a súmula 99, essa de caráter vinculante. Que caracteriza pagamento antecipado, o recolhimento relativo à mesma competência, ainda que não correspondente às mesmas rubricas específicas. A combinação destes dois entendimentos em relação aos três casos tem por efeito necessário que se reconheça a decadência das obrigações principais até o período de junho de 1998. Isso porque o lançamento foi formalizado em junho de 2003. Já com relação às obrigações principais, aí sim, poderia ser acatado o argumento de que a decadência somente poderia ser aceita até novembro de 97. Mas ainda assim, somente se a gente considerar que, em relação à obrigação acessória, que na verdade se trata de uma penalidade, no sentido amplo, e não de uma obrigação fiscal, não há como atrair aquela interpretação que diz que o primeiro dia do exercício seguinte, aquele que o lançamento poderia ter sido realizado, ocorreria em 1º de janeiro do ano seguinte. Porque a penalidade, ela pode ser aplicada a cada mês. Ela não precisa aguardar o final do exercício para ser imposta. E, de fato, a penalidade, saindo um pouco do universo das contribuições previdenciárias e do crédito tributário do sexto senso, a penalidade, em muitas ocasiões, ela é considerada exigível apenas a partir da data do lançamento. É essa a confusão. Atingidos pela decadência de todos os lançamentos. Muito obrigado. Obrigado. Presidente, eu fiquei aqui agora numa dúvida, porque a doutora apontou da tribuna que a gente teria o mesmo montamento, a questão de obrigações principais e acessórias, e isso não foi objeto de diferenciação com a reposição de recursos. E os paradigmas, inclusive, eles não tratam de questão de obrigação acessória. Então, quando eu trouxe o método do voto, eu fiquei fixada apenas no caso de estarmos diante de obrigações principais, que é a diferença não foi feita nem no acordo recolhido e nem nos paradigmas. Então, diante, né, das considerações feitas pelo doutor, e aí eu vou colocar o debate para o colegiado, eu não apreciei essa questão da aplicação do artigo 150, comprovação de pagamento para fins dos lançamentos de obrigação acessória. E aí, considerando o teor dos paradigmas, talvez eu encaminharia para o meu conhecimento com relação a esse ponto. E fixaria, então, a minha análise só com relação à decadência das obrigações principais, e falaria, então, essa ressalva no ponto. Mas o 150, para mim, né? Não sei para vocês, né? Para mim, é obrigação acessória. O 73 tem. Mas aí, nesse caso, seria a minha, né? Não, é nesse caso, traz obrigação acessória, que não teria nesse plano recorrido que foi para o 73. Presidente, eu estava olhando no chapéu do paradigma, né? E a gente não tem essa discussão.
nossa obrigação das pessoas. No primeiro paradigma, nem droga, que nem a arte de evento no primeiro paradigma, porque não é um débito de pagamento parcial, que seria pagamento parcial, seria da pública ou já seria da competência. No segundo paradigma, sim. Mas não em relação à obrigação acessória, mas em relação à obrigação acessória. Então, por isso, não tem paradigma, né? Para subir uma festa. Até porque seria uma questão de uma disposição legal diversa. Então, aí, eu acho que com essa ressalva, eu conheço uma questão. Todos concordam? De obrigação acessória e o crédito mantido em sua totalidade. Isso está no acordo recorrido. Aí até não for, desvio o Mário 347/349, viu? É, tem um sinal de decisão. Eu estou ouvindo aqui que eu abri. Então, a situação, não sei se esse auditação de obrigação acessória está dentro de um desses três processos ou se faz parte do processo judiciário. Eu abri aqui só o início. Falta de tração, eu só estou vendo a obrigação principal. Foi o que eu tinha, né? Que já tem um tempo. Como está mencionado que o próprio relatório no acordo, não é o mesmo jeito que o processo dele menciona o que é obrigação acessória, mas talvez não esteja nesses três casos, né? Mas estou analisando. Aí o conhecimento seria total do recurso, né? Pelo relatório da minuta de voto da Rita, as três NFLDs tratam de obrigação principal, né? Lá no início do relatório. Desculpa, doutor Maurício, pode repetir? Pela minuta de voto aqui da Rita, os três, né? Lá no relatório, ela começa dizendo que nos três casos tratam aí de lançamento para cobrança de cota patronal, segurado e terceiros. Uma única NFLD em cada processo, né? Então, aparentemente, não tem lançamento nesses processos de obrigação acessória, né? A patrona aqui na tribuna, o doutor Maurício, está falando que está na página 37 do TVR. Essa pontuação tem que ter, não era comum fazer dessa forma.
O máximo que eu já vi foi a DRJ em alguns casos pegar e juntar, né? Mas aqui não está me parecendo seu caso. Três, tá, deixa eu pegar um três. Mas, tá vendo, irmão, tudo ele é três. Inclusive, presidente, complementando que eu não achei lá não. De nós realmente teria que ter essa na folha de 79, eu não achei. Se eu pego o relatório do áudio de inflação, o relatório, estou dizendo 135 aí, né? Muito bem. Presente do levantamento, deve estar com contribuição de reais sobre o valor de uma sociedade desempregada, de assistência médica, lá de transporte, não está me parecendo que nós tenhamos uma obrigação acessória na folha de 79, mas eu estou. Mas é um alto de inflação também. Mas ele foi tratado de uma forma de a autenticação desse. Espero que eu pois. 79 é voluntário no momento. Tá. Deixa eu entrar aqui porque tem alguma coisa errada. É que às vezes esse alto não faz visão certo. É exatamente. Tem uma relação grande que é desse alto lá na África. Tem uma relação aqui em IFEM. IFEM no item 4. No item 4, que é o número do alto. E no item 9, tem tudo que falar na determinação fiscal. Tem vários modificados com ele, vários autos de relação. Lá no Comprote, tem pelo menos uma dúzia de processos na mesma data de protocolo. Então, provavelmente, essa NFLD de hibridação acessória está em outro processo. Tem 12 processos, pelo menos, lá no Comprote. A própria página 72 é que fala, não né? Foi... É o item 3.3.4. A apresentação dos documentos contábeis e óticos aos patrocinadores assim, determinando qual solicitação não foi atendida, retirou a lavratura do auto de final 6787. Então, é o nosso. É, aqui, quando você pega, inclusive, só para a informação, doutor, em cima, no relatório fiscal, na folha 77, tem. Relatório fiscal da anexo é NFLD 35.580, se não me engano, aqui é 380-1. Então, a remissão que se faz aos sofros é única e exclusivamente para dizer, olha, além dessa NFLD, nós temos outras NFLDs e autos de inflação que foram guardados nessa remissão fiscal. Mas aqui, por público, o que nós temos, pelo que nós temos, o valor de recursos voluntários, é só a obrigação. É principal, as acessórias certamente estão. Aí, presidente, no mérito, começando pelo 51. Começando pelo 51 e aplicando o entendimento da súmula 9, para a qual a programação de pagamento parcial, o fato de haver um recolhimento com relação àquele fatiador específico, né, no caso aqui, contribuição ao cota patronal, independente de ter sido incluída aquelas verbas pagas, né, pelo cliente, eu concluo que é exatamente essa situação dos autos, caso de aplicação da súmula 499.
Conforme apurado ao longo do processo e ainda nos processos correlatos, que a gente está ajudando aqui na mesma data, assim, para quem vocês, no período fiscalizado, o contribuinte efetuou o pagamento nas mesmas competências e encarnou o mesmo fato de anúncio discutido no lançamento, qual seja a contribuição previdenciária contra o patronal, segurar e terceiro. Além de informar qual apostado nos tais processos dos espaços de causa sobre os 279275, constituído em 3.1 e 9 do relatório fiscal, a seguinte informação: as remunerações pagas aos segurados integrados, a prata tal é de pagamento e rubricas que não foram consideradas pela empresa como salário de contribuição. E aí nós mostramos também os outros lançamentos fiscais. E os senhores podem verificar que nos outros dois processos, a argumentação da fiscalização do relatório fiscal é de que o lançamento é suplementar ao valor que foi recolhido originalmente pela empresa, em razão, então, de algumas delas relacionadas à questão trabalhista e ações trabalhistas. Então, no caso do ato do processo número 51, eu estou dando o provimento ao recurso do contribuinte para aplicar o artigo 154 e reconhecer a decadência dos créditos constituídos até a competência 6 de 98. Nesse caso aqui, como o lançamento envolve a competência até 11 de 97, a gente não tem nenhum outro fato gerador a ser tratado no processo. Com relação ao processo número 52, eu já estou dando provimento parcial, porque nesse caso a gente tem lançamento até a competência 13 de 98, e eu reconheço a decadência até o mês de junho de 98. E no caso do processo número 53, a gente teria que então também o provimento do recurso, não é provimento parcial, porque aqui a gente tem o lançamento também até a competência 11 de 97, eu vou reconhecer na decadência de 6 de 98. É como voto. Presidente, doutora Rita, só decadência. No 51 parcial. No 51 integral. 51 integral. 52 parcial e 53 integral. O resto da coisa. Perfeito. Todos concordam? Presidente, eu concordo até sem dúvida nenhuma, né? Porque esse rumor teve muitos autos de infração, de infrações fiscais, tudo mais, no final desse período. E assim, pagamento, não conta dos autos, né? Eu entendi que o doutor Arne falou que você me suplementar nesse tanto de lançamento, que sem ter nenhuma guia, nada no processo, eu me sinto um pouco desconfortável nessa decadência do pagamento parcial. Deixa eu só chamar a atenção, Eduardo, e aí, no item 53, por exemplo, eu estou transcrevendo o item 4 do relatório fiscal. E aí, informação do relatório fiscal, ele do valor do crédito, ele é suplementar. E apresentou guias de recolhimento da previdência social referente a outros fatos geralmente. Então, eu parti da premissa também de que a fiscalização avaliou essas guias. Mas, ok, esse é o 53, tá? Mas aí, assim, considerando a tese que a gente tem, né, em razão da súmula 99, essa informação seria suficiente para habilitar os outros. Ok, presidente, tranquilo. Muito bem. Obrigado, doutor Eduardo, proclamando a unanimidade de votos, conhecendo o recurso do contribuinte e dar provimento. Isso no 52. Por unanimidade, vamos conhecer o recurso de 20 para o provimento parcial, também conhecer a decadência da competência de 91. E no 53, também o provimento total. Ok? Obrigado, então, já me imagina que é isso, muito obrigado. Seguindo na ordem da pauta, passamos para o processo 57,
tem a teoria feita no Maurício. Ele contribuiu com a gente ir à fase nacional, associação salgada de educação e cultura. São os dois processos, 57 e 58. A doutoria Sampaio de Freire vai sustentar. Foi Maurício, bom dia, mulher. Maurício? Presidente, acabei de colar na parte dos processos. Deixa eu abri-los aqui na minha tela agora. Já estão na pasta. Deixa eu passar aqui o relatório. Bom, presidente, como o senhor já pregou, é recurso da Fazenda, do sujeito passivo, né? Aqui foi lançamento. Os dois processos são bem, assim, fazendo um, consegue fazer o segundo, né? Se não me engano, acho que um é terceiro, o outro é cota empresa. Empresa e o outro é terceiro, né? E para cobrar, aqui foi lançamento para cobrança de contribuições sociais e previdenciária vida para empresa, aí incluída o Gil e o Jurat, né? O lançamento foi motivado pela não apresentação do ato declaratório de isenção na medida em que o contribuinte auto-enquadrou-se como isento do pagamento dessas contribuições. E aí o motivo foi esse, a empresa se autodeclarava isenta, né? E aí não apresentou o ato declaratório, e o recurso que subiu por parte da Fazenda foi a seguinte: contribuições previdenciárias, entidade beneficente de assistência social, regime jurídico antes e após a Lei 12.101. Porque o lançamento já se deu sob a égide da Lei 12.101, né? E aqui o recurso o recurso do direito passivo subiram duas matérias, né? Aplicação do parágrafo 1º do artigo 55, inexigível o ato declaratório de isenção e natureza do vício. Em concreto aqui, presidente, o colegiado recorrido, ele anulou o lançamento do vício formal, uma vez que o único motivo apontado pela fiscalização teria sido justamente a não entrega do ato declaratório de isenção. Eles anularam o lançamento do vício formal e determinaram o retorno para a unidade de origem para se avaliar lá os demais requisitos para o gozo da isenção, né? E aí, em face dessa decisão, que houve esse recurso, esses recursos, né? Como eu acabei de destacar aqui, presidente. Então, esse é o relatório necessário e vou deixar em mãos de considerações pai do patrono, presidente. Muito obrigado, doutor Maurício. Presidente, em relação à invisibilidade, gostaria de explicar que a gente tem nas suas conclusões, quando a gente está no conhecimento, entendemos que não há insuficiência do PGM, esse é o conhecimento das duas matérias, que é o material, e também aponta que é verdade, inexistível é o ato declaratório. Com base no parágrafo 1º do artigo 55. Além das razões postas no evento especial, surgiram situações novas, lei nova que ocorreu, lei complementar nova em 2021, e também decisão do Supremo Tribunal Federal acerca de outra inconstitucionalidade à lei do artigo 55, da Lei 212, que é uma matéria de ordem pública que vem sendo conhecido recurso. Eu quero mostrar que há vários fundamentos para que seja dado provimento da luz especial do contribuinte. Bem, primeira questão. Decisão proferida no recurso extraordinário 566-622. Não preciso revelar aos senhores, que já é cientista, que a decisão do Supremo Tribunal Federal é que remaneceu somente o inciso 2 do artigo 55. Os demais dispositivos do artigo 55 foram todos declarados inconstitucionais no RE 566-622. Quanto ao inciso 2, eu também aqui não estou assumindo a posição de que o ato, que o certificado é exigível, eu posso chegar aqui em outra oportunidade que a legalidade não é exigível. O que eu quero demonstrar é
mesmo que exigível, ou contribuinte possuído, certificado, entidade beneficente para todo o período. Eu fiz questão de distribuir memoriais para os senhores, porque eu aponto em cada página dos autos onde está essa comprovação, tanto do registro como do certificado. São dois processos. O registro está na Folha 521, página final de 2010, 81, e foi 534, de 2010, 35. Os certificados, eu os tenho lá nas páginas 523 e 524 do parto 2010, 81, e 536 e 537 do parto 2010, 35. Isso é para espancar qualquer situação em que se diga que não há o certificado lá durante todo o período. O que o contribuinte alega é que inexigível é um ato declaratório hoje em virtude da alteração da inconstitucionalidade do artigo 55, a exceção do inciso 2. Bem, além disso, como bem relatado, o procedimento adotado para este lançamento foi previsto na Lei 2.101 de 2009. Propõe que a Lei 4480 declarou inconstitucional o parágrafo 1º deste dispositivo legal, que na sua origem previa que esse dispositivo que eu vou ler agora foi considerado inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal na Lei 4480. Quando considerasse automaticamente suspenso o direito à isenção das contribuições definidas no artigo 31, durante o período se constatar o suspenso de requisito da forma deste artigo. Deve o lançamento correspondente, ter cumprimento inicial dado na ocorrência da inflação que der causa. Esse dispositivo foi considerado inconstitucional formalmente e materialmente. O Supremo Tribunal Federal entender que houve cessamento do direito de defesa. Quanto à aplicação desse dispositivo, eu trago à baila um precedente desta Corte, o Acordo 9202-3258, da conselheira Maria Helena do Corpo Cardoso, que é possível acolher no recurso especial o fundamento de lei que posteriormente tenha sido declarada inconstitucional, mesmo que não tenha sido a matéria de fundo do recurso especial. Bem, fora isso, nós temos a Lei Complementar número 187 de 2021, que veio para extirpar do mundo jurídico as dúvidas porventura existentes. Eu quero ler o artigo 41 da lei, que fala exatamente o seguinte: a partir da entrada em vigor desta lei complementar, ficam extintos os créditos de memórias de contribuições especiais lançadas com instituições científicas lucrativas que atuam na área de saúde, educação e assistência social, expressamente motivadas por decisões derivadas de processos administrativos ou judiciais, com base na legislação declarada inconstitucional, em razão dos efeitos da inconstitucionalidade declarada pelo Supremo Tribunal Federal, nas ADI 2028, 4480 e correlatas. Ou seja, são essas ADI e as correlatas. Inicialmente, a correlação do RS 566-622, se nós dermos a lida nos próprios acordos do Supremo, como o julgamento foi em conjunto, observa-se a correlação entre elas. Mas eu quero trazer um julgamento aqui desta própria corte, de lavra da doutora Rita Elisa Reis da Costa da Paquiera, o acórdão 9202-10112, em que o seu voto ele demonstra a efetiva correlação entre o RS 566-622 e a DI 2028. Assim, por essa razão, presidente, e senhores conselheiros, há de se distinguir esse crédito tributário em virtude da lei complementar. E, além disso, a própria lei fala, a Lei 2028 é a Lei 4480. E a 4480 foi exatamente a lei que declarou inconstitucional
no parágrafo primeiro do artigo 32. Ou seja, o procedimento que foi adotado pela fiscalização para efetuar este lançamento. Como se não bastasse todo exposto, um outro fundamento para o nosso tipo especial é a existência de vício do lançamento na forma de vício material. Ora, a nulidade se deu exatamente por quê? Porque o auditor fiscal, segundo o arroz recorrido, o auditor fiscal não expôs os motivos que poderiam ser já o lançamento. Então, aí eu concordo. Quem expôs os motivos? O motivo só foi só a ausência de ato. É claro agora. Não há nenhum outro motivo que tivesse a justificar esse lançamento. Bem, e com relação a isso, já é ser disso que o fisco não pode estimar o contribuinte para apresentar informações, esclarecimentos, documentos, etc., tendentes a apurar a matéria tributável para um orçamento que tenha sido anulado com vício formal. Ou seja, essa declaração de nulidade, ela se dá no vício material. Tem os nossos pedidos, esses senhores, diz o seguinte: declarem que vocês têm um orçamento, que seja pela aplicação do IR 566-622, quer seja pelo ATI 4480, quer seja pelo Incompetar 187-2021, e quer seja porque o vício é material e não formal. Quando a suspensão da Fazenda Nacional, eu creio que ele sequer merece conhecido que ele pede a aplicação do dispositivo que é inconstitucional, e se conhecido, não merece ser provido, porque o Supremo Tribunal Federal mostrou esse dispositivo. E se provido, deve os autos retornar para a Câmara Baixa, para a turma ordinária, a fim de se apreciar as matérias, outras matérias de mérito que deixaram de ser apreciadas no julgamento do recurso voluntário. Senhores, eu procurei ser o mais breve possível e tocar nos alguns pontos que eu achei crucial para desviar a controvérsia. Obrigado. Obrigado, doutor Elias. Nada como ex-presidente. Para entender uma pauta complicada, eu agradeço pela concisão, agradeço pelos esclarecimentos e peço, por favor, ao doutor Maurício e passe a volta. Pois não, presidente. Bom, ambos os recursos são tempestivos, né? E vou passar a análise aqui do conhecimento mais à frente. E aqui, antes de passarmos o recurso, impõe-se resumir o caso. O fisco, por meio de lançamento efetuado em 7 de dezembro de 2010, cobrou contribuições previdenciárias a cargo da empresa em relação aos períodos de julho de 2006 a dezembro de 2007, ao fundamento de que, muito embora se autodeclarasse isenta, a contribuinte não lhe teria apresentado o ato declaratório de isenção, nos termos que dispunha o artigo 55 da Lei 8.212, vigente à época dos fatos, mas posteriormente, antes mesmo do lançamento, já havia sido revogado pela Lei 12.101. Tampouco teria o direito adquirido a que alude para o primeiro daquele artigo 55. O colegiado da COR decidiu que a lei nova, 12.101, por ter caráter procedimental, é que deveria ter sido aplicado ao lançamento, dispensando-se a exigência do requerimento de isenção e o consequente reconhecimento do benefício fiscal por parte da administração, e trazendo, já no lançamento, fatos outros que comprovassem o desatendimento dos requisitos da isenção, e como assim não foi feito, declarou nulo o lançamento por vício formal. E eu inicio aqui, por questões de lógica, no recurso da Fazenda. Né? A Fazenda visa a procedência do lançamento. Né? Então, aqui, nesse ponto, sustenta a recorrente que a legislação a ser aplicada ao caso seria o artigo 55 da 812, tal como fez o autuante. Para isso, indicou os acórdãos aí 23.02.002.472 e 23.02.003.052 como representativo da divergência jurisprudencial. Em suas contrarrazões, o sujeito passivo elenca uma série de argumentos a sustentar o não conhecimento do recurso. São eles que a União não teria demonstrado de forma analítica a divergência, que não indicou os pontos específicos do acordo guerreado, que a União afirmou que o colegiado recorrido teria dado documento ao recurso para reconhecer o direito da recorrida à isenção, quando, na verdade, declarou a nulidade do lançamento por vício formal, que a União entende ter o colegiado aplicado a retroatividade benigna da lei com base no 106.2 do CTN, quando o que fez foi aplicar o 144 CTN, que se reporta ao lançamento, e a recorrente não indicou o dispositivo da legislação que tenham sido utilizados concomitantemente
dos acordos recorridos e paradigma, mas sim dispositivo que sequer fundamentou o acordo recorrido e que a recorrente não juntou o inteiro teor dos acordos paradigmas, sendo que não é capaz de extrair a divergência por meio de suas emendas. Bom, não deve dessa forma. A Fazenda Nacional, após colacionar a íntegra das emendas do paradigmático, sendo que ao menos o acordo 2302-003-052 já evidencia a divergência apontada, ainda transcreveu e destacou fragmentos dos respectivos votos condutores, de onde se extrai, sem maiores esforços interpretativos, que a divergência repousa na aplicação da Lei 12.101, em especial no que toca ao lançamento. O fato de a recorrente mencionar no início do seu recurso que o colegiado recorrido teria dado provimento ao recurso para reconhecer o direito à isenção não impediu, fosse mais à frente, demonstrar a divergência na interpretação normativa ao norte citado. Não se pode dizer que tenha havido, no caso, um erro de premissa a impossibilitar a demonstração do dissenso. Os excertos a seguir, extraídos do RESP, bem expressam a pretensão da recorrente. Eu transcrevo aqui excerto aqui do recurso da Fazenda, onde mostra aqui, bem claro aqui, a pretensão, que é a aplicação da Lei 8.212/55, em detrimento da 12.101, né? E aí, no final aqui, eu menciono aqui no próprio recurso da Procuradoria, né? Nesse contexto, é cristalina a demonstração de divergência com o dispositivo da 58.012 no artigo 29 da 12.101, bem como acerca do dispositivo disposto no artigo 144 do Código Tributário Nacional. Há, portanto, clara divergência interpretativa acerca da incidência e do alcance desses dispositivos legais. Aí eu retorno para o voto, né? De fato, ambos os acordos, analisando o lançamento relacionado a fatos geradores anteriores à Lei 12.101 e lavrados após esta lei, decidiram por assentar ser o artigo 55 da Lei 8.212 a legislação de regência nos casos, o que tornaria imprescindível a apresentação do requerimento de isenção com a consequente emissão do ato declaratório de isenção por parte da admissão tributária. Confira-se a emenda do 2302-003-052 naquilo que importa. Eu destaquei aqui a emenda do paradigma, né? A isenção no período anterior à vigência da Lei 12.101 deveria ser requerida perante o órgão competente, que após a verificação do documento pela requerente dos requisitos previstos na 55 da 2012, emitia ato declaratório de isenção de contribuições previdenciárias. A fruição da isenção somente tinha início após o protocolo do pedido. Com efeito, entendo demonstrada a divergência reclamar a solução por esse colegiado, em virtude do que, em caminho para conhecer do recurso, já passo-lhe ao mérito. Presidente, vai tomar o voto ou prossigo? Acho que a gente pode analisar os conhecimentos mais realmente de informações que já dá mais esperado. Doutora Ana Cecília. Eu não ouvi, presidente. Relatora. Doutor Eduardo. Como relatora. Doutor Marcelo. Como relator. Doutora Rita. Olha isso, só para eu tirar uma dúvida. Nesse caso aqui, a gente tem só a ausência de apresentação do ato declaratório ou não tem mérito, né? Não, foi só a falta do ato declaratório, né? A falta do pedido e a consequente emissão do ato declaratório, né? Posso passar o mérito, presidente? Falou. Quanto ao mérito, como já dito, colegiado recorrido. Então, a gente vai analisar o conhecimento do contribuinte a posterior? Sim, presidente. Ok. Quanto ao mérito, e como já dito, o colegiado recorrido, houve por bem assentar, deveria ter sido aplicado ao lançamento, à disposição do então nóvel, da então nóvel Lei 12.101, né, hoje revogada. Antes, porém, o relator teceu as seguintes considerações quanto ao tema. Eu vou ler aqui a parte que está cadê amarela. Outra alteração relevante foi de necessidade da interessada requerer à administração o reconhecimento do benefício fiscal, o que se dava mediante a emissão de ato declaratório de isenção. Aí eu retorno para o voto. Né? E mais, discorrendo sobre a sistemática orientada nos decretos 7.237 de 2010 e 8.252, esclareceu que tanto os pedidos de reconhecimento de isenção quanto os de seu cancelamento, que estivessem pendentes de julgamento, deixaram de seguir o seu curso normal e passaram a ser devolvidos para a unidade da admissão tributária para que fossem submetidos à nova sistemática de reconhecimento desse benefício fiscal.
Com isso, o voto condutor, a partir do tópico que denominou erro de procedimento, afastou a necessidade de que houvesse um requerimento de isenção deferido na medida em que tal condição não mais se encontrava presente na redação dada pela Lei 12.101, vigente à época do lançamento. Em contrarrazões, a autuada suscita a aplicação do entendimento firmado no julgamento do tema 32 pelo STF, com repercussão geral, no sentido de declarar inconstitucionais as exigências previstas na lei, em lei ordinária, em particular do artigo 55 da 8.212. Examinando-se o dispositivo e a emenda do acordo de embargo de declaração, recurso extraordinário 566622, não se extrai, no ponto de vista, tem o STF julgado inconstitucional a exigência formulada pelo parágrafo 1º do artigo 55. Veja-se. E aí eu transcrevo aqui a emenda e eu me reporto aqui a propósito, ainda sobre o tema, reforço o entendimento acima com a análise promovida pela ilustre conselheira Rita Elisa da Costa, a que era no julgamento do processo 11.516, o acórdão é o 920201076, na sessão de novembro de 2001. Confira-se. Ao final aqui, eu destaquei em amarelo, não vou poupar sobre a leitura, ao final foi feita a análise do conjunto dessa ADI 2028, da ADI 2036, da ADI 2021, da 2028, do RE 566622, e da ADI 4480. Então, aqui, como destacou a conselheira, né? Da mesma forma, o STF na edital, já aplicando o entendimento acima, reconheceu a constitucionalidade do caput e incisos 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 29, 61. Vejamos a fundamentação do diretor de ministro de Marmente. E aí ela prossegue aqui. Nesse contexto, entendo que os incisos 1 e 5 do artigo 29 se amoldam ao inciso 1, e se ainda durante o voto do ministro de Marmente, né? Assim, o final aqui do voto da conselheira, assim, interpretando o entendimento fixado pelo Supremo Tribunal Federal, o que temos é a exigência cumulativa do cumprimento dos requisitos previstos no artigo 14 CTN e ainda das formalidades previstas no artigo 55 de 8.012, exigência hoje prevista na Lei 12.101. Assim, o não atendimento às condições descritas na Lei Complementar e também na Lei Ordinária, regulamentadora, descaracteriza a contribuinte como entidade imune às contribuições previdenciárias. Aí eu prossigo no voto. Nesse rumo, não se pode cogitar, seja aplicado ao caso, as disposições do artigo 41 da recente Lei Complementar 8.187/2021, trazido da tribuna pelo patrono do direito passivo, já que, como mencionado acima, o dispositivo que fundamentou a autuação, é dizer, o parágrafo 1º do artigo 75, não foi declarado inconstitucional pelo STF. E aí eu trago aqui o artigo 41 da lei, né? A partir da entrada em vigor da lei complementar, ficam extintos créditos decorrentes de contribuições sociais lançadas contra instituições sem fim lucrativo, que atuam na área de saúde, educação, blá, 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 expressamente motivados por decisões derivadas de processos administrativos ou judiciais com base no dispositivo da legislação ordinária de inconstitucionais em razão dos efeitos da inconstitucionalidade da Constituição do Tribunal Federal. E aí, o parágrafo implementado, ademais, esse artigo 41, deixa de aplicar a lei ordinária quando expressamente afastada pelo Supremo Tribunal Federal, né? E aí eu prossigo aqui, ademais, seu parágrafo único, que poderia suscitar alguma aplicabilidade ao caso, consoante redação a seguir, foi objeto de veto presidencial. E o parágrafo único, né, dizia o seguinte: o disposto no caput desse artigo aplica-se aos créditos constituídos da União, oriundos ou não de auto de infração, quantidade suspensa, pendente de julgamento, parcelado, ou mesmo em fase de execução, que tenham como fundamento a autuação violação de dispositivos contidos em lei ordinária. E aí vejamos as razões de veto, como se destaca o veto aqui, diz aqui que viola o princípio da segurança jurídica, se fosse assim, né? Entendido, né? deixar de cobrar o crédito que foi fundado em lei ordinária, né? Que não foi expressamente declarado constitucional pelo Supremo. Ele diz aqui, padece de constitucionalidade, fere o interesse público, uma vez que configuraria a remissão de crédito tributário constituído pela União. E no final, ele ainda diz que viola o princípio da segurança jurídica. E eu retorno para o voto. A propósito, cumpre ressaltar que a Lei Complementar 187, de dezembro, 16 de dezembro de 2021, e que dispõe sobre a certificação das entidades beneficentes e regula procedimentos referentes à imunidade, contribuições e à Seguridade Social, que trata o artigo 7º da Lei 1, do artigo 197 da Constituição, revogou expressamente seu artigo 47 e as disposições da Lei 12.101. Em seu artigo 3º, e aí aqui daqui em diante eu faço um tempo de secar essa lei complementar para mostrar que o que se estabeleceu foi hoje eu vou passar aqui, deixa eu passar aqui ao final.
O artigo 44, 4 para adiante, né? O artigo 44 estabelece a aplicabilidade dessa lei aos requerimentos de concessão ou renovação apresentada a partir da publicação da lei e relação àqueles pendentes de decisão, aplicação das regras e condições vigentes à época do seu protocolo. Na sequência, a recorrida ainda sustentou tratar-se de lei procedimental a ser aplicado o lançamento por força do artigo 144 CTN, além do que deveria ser reconhecida a retroatividade benigna prevista no inciso 2 do artigo 106 também do CTN. E, pois bem, registrou o atuante que havia intimado a empresa a apresentar-lhe uma série de documentos, dentre eles o ato declarativo. Então, presidente, até então, eu estou interpretando como o colegiado já fez as decisões do STF, eu estou entendendo que esse dispositivo do 55 não foi afastado pelo STF. Agora, na sequência, eu passo a analisar se seria o caso ou não da aplicação do 144 ou do 106 do CTN, né? Uma vez entendendo que esses dispositivos estavam vigentes, né? A época não foram afastados, né? Não foram reconhecidos como inconstitucionais. E, pois bem, registrou o atuante que havia intimado a empresa a apresentar-lhe uma série de documentos, entre eles o ato de isenção, o certificado de entidade beneficente de assistência social e os decretos-leis que reconheceram a entidade como utilidade pública federal, estadual ou municipal, sendo que apenas não teria sido apresentado o ato declaratório de isenção. Como se pode extrair do artigo 55 da 802, havia rigor duas circunstâncias distintas, mas eventualmente conexas entre si, voltadas ao reconhecimento ou não da isenção por parte da Comissão Tributária. Uma, inaugurada a partir de um pedido de isenção formulado pelo sujeito passivo. Outra, a partir de um procedimento iniciado pelo fisco para o cancelamento de uma isenção anteriormente deferida. Perceba-se, até aqui, que a análise a ser desempenhada pelo fisco, oportunidade que seria checada a observância ou não dos requisitos para a fruição do benefício por parte do sujeito passivo, deveria ser provocada pelo sujeito passivo, quando a ele interessado o seu reconhecimento, ou por terceiros, a incluir o próprio fisco, quando presente a necessidade de se avaliar a continuidade da observância daqueles requisitos e a consequente manutenção da decisão de reconhecimento anteriormente emitida. Então, o fisco era provocado, né? Seja para reconhecer o direito, seja para verificar se o contribuinte continuava observando os requisitos da lei. Nessa sistemática anterior, mesmo após a emissão do ato cancelatório, o fisco precisava aguardar o término de eventual contencioso para prosseguir com o lançamento, consoante se extrai dos dispositivos abaixo relacionados, oriundos do regulamento da previdência social. De outro giro, sem o deferimento do pedido, com a emissão do ato declaratório de isenção, o requerente não poderia deixar de recolher o tributo. Eu transcrevo aqui o dispositivo, né? Note-se que, por meio daquelas análises, seria examinado o preenchimento ou não dos requisitos materiais para a concessão da isenção, dentre eles, que o requerente promovesse gratuitamente, em caráter conclusivo, exclusivo, assistência social beneficente a pessoas carentes, especial pensão pelo presente, idoso, deficiência, não percebesse seus diretores, conselheiros, sócios, remuneração e não usufruísse vantagem, benefício a qualquer título, aplicasse integralmente o eventual resultado operacional na manutenção dos movimentos objetivos institucionais apresentados, anualmente o INSS competente, relatório circunstanciado de sua atividade. É visível o protagonismo exercido ou que deveria ser exercido pelo fisco à luz da legislação anterior, sobretudo quanto a ser o responsável final para atestar o preenchimento dos requisitos para o gozo dessa isenção qualificada. Ou seja, a verificação acerca da observância desses requisitos dava-se por meio de procedimento próprio e, de uma forma ou de outra, condicionava o lançamento. Ou ainda, esse requerimento de isenção tinha o condão de startar a atuação da emissão tributária, que tinha um prazo de 30 dias para despachar o pedido com vistas a atestar ou não a observância dos requisitos materiais para a fruição do gozo de isenção, figurando-se ao final como um verdadeiro instrumento de controle à disposição do fisco. Com isso, extrai-se das alterações que, além da temática relacionada à responsabilidade pela emissão do SEBAS não ser mais exclusiva do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, como bem pontuou o relator do recorrido, havia outras duas de imensa importância, duas alterações. Né? A primeira afeta como o interessado passaria a efetivamente exercer o seu pretenso direito à isenção, que agora é por sua conta e risco, agora, né? E não mais a depender de um deferimento de função tributária,
que ocupava um certo protagonismo nesse processo. Já a segunda, relacionada à forma de atuação da fiscalização para a constituição do crédito tributário, que não mais se viu obrigada a aguardar uma decisão definitiva, por exemplo, do procedimento de cancelamento de isenção. Em resumo, vejo duas situações distintas. A forma de exercício do direito à isenção por parte interessado e a forma de atuação da fiscalização no que tange ao momento da constituição do crédito tributário. No caso dos autos, sequer se discute a análise daquele procedimento, até porque, como acentuou o autuante, o fiscalizado não lhe teria apresentado o ato de isenção, o que me faz crer não ter havido um requerimento nesse sentido, né? Deferido nesse sentido. Já a sistemática introduzida pela lei pelo artigo 32 da lei 12.101, de certa forma espelhada no artigo 38 da lei complementar 137.001, de 2021, né, lei nova, no que concerne a constituição do crédito, assemelhada, segundo o tatus mutandi, àquela que já se tem para a suspensão de imunidade e isenção prevista no artigo 32 da 9.430. Além de um artigo 21 inovar, definindo a competência dos Ministérios da Saúde, Educação e Social, Combate à Fome, para a emissão dos SEBAS, segundo a área de atuação requerente, o artigo 29 estabelece que as entidades beneficentes certificadas fariam jus à isenção da contribuição do trato do artigo 23, desde que atendessem cumulativamente as exigências previstas em seus 8 incisos. Mais à frente, na seção que tratava do reconhecimento da suspensão do direito à isenção do artigo 31, prescrevia que, referido direito à isenção das contribuições sociais, poderia ser exercido pela entidade a contar da data da publicação da concessão de sua certificação, desde que atendido o disposto no artigo 29. O decreto 8.242, que revogou o 7.237 e regulamentou o diploma legal, traz algumas determinações no capítulo dedicado às disposições transitórias. Vamos a elas, notadamente quanto àquelas que dispõem sobre os pedidos de reconhecimento e processo de cancelamento. E aqui, presidente, foi só um adendo que eu fiz, porque esses decretos que ele menciona lá, eles tratavam especificamente dos pedidos, né? E não necessariamente de um crédito lançado, né? Então, os pedidos de reconhecimento citados pelo conselheiro relator do voto condutor do recorrido, né? Os pedidos de reconhecimento de isenção formalizados até 30 de novembro e não julgado definitivamente no curso no âmbito da Fazenda, serão analisados com base na isenção em vigor no momento do fato gerador que ensejou a isenção. Note-se aqui o prestígio e segurança jurídica. Impõe-se a observância da legislação vigente à época do fato gerador. Parece-me óbvio, na medida em que não faz sentido exigir hoje, no curso do julgamento de um pedido formalizado antes das novas disposições, tivesse o requerente apresentado um SEBAS emitido, por exemplo, pelo Ministério da Saúde, na forma como agora prevista. E perceba-se, a regulamentação, a par da nova disciplina, não abriu mão do prosseguimento de análise dos requerimentos de isenção formalizados antes de 30 de novembro de 2009. Fez constar ainda que, no caso do seu deferimento, fosse certificado o direito à restituição do que eventualmente fora recolhido após o protocolo do requerimento. Nesse outro dispositivo, além de determinar a aplicação da legislação vigente ao fazerador, buscou se fosse aplicado um novo rito. Uma vez que no pedido para cancelamento já são apontados a rigor os fatos que evidenciam o descumprimento das condições previstas naquela legislação, faz-se necessário, a partir de então, seja efetuado o lançamento, concomitante, seja efetuado o lançamento para cobrar a fiscalização. Ou seja, extraio daquele então novo arcabouço, do 1271, né? Praticamente é o mesmo arcabouço da 187, que o exercício do direito à isenção, que outrora era condicionado ao reconhecimento formal do parlamento tributário, passou a partir da publicação daquele diploma a ser exercida por conta própria ou ainda autodeclarada pelo interessado, sujeitando-se a posterior verificação pelo ficho. E isso não é meramente procedimental, na medida em que se trata ou tratava de condição para o controle do ficho no que tange ao gozo do direito à isenção definido à época. No meu sentir, o que se viu, ao fim e ao cabo, no que diz respeito ao controle dos atos do sujeito passivo ou no que toca ao reconhecimento propriamente dessa espécie de isenção, foi o deslocamento, como já dito, da figura do agente-chave nesse processo. Outrora o fisco, hoje, basicamente, a autoridade executiva federal da correspondente área de atuação da entidade dita beneficente. E assim, para resumir, hoje basta que o contribuinte consiga esse certificado junto a essa autoridade federal executiva, conforme a lei 2021, né, para que ele possa, de pronto,
operacionalizar o uso da isenção, né? Sendo que antigamente esse pedido era o pedido que fazia com que o fisco fosse verificar o cumprimento. Essa análise era estartada por esse pedido. Não, aí eu prossigo no voto. Não quer dizer com isso que tal circunstância ou condição, então abolida, também a tenha sido em relação à época dos faturadores ou mesmo do lançamento. O procedimento, o rito, é que penso deva ser aplicado à época do lançamento, forte no artigo 44, parágrafo 1º do CTN. Aí entendido, aquele que determina a imediata constituição do crédito tributário tão logo o fisco tem identificado o descumprimento das condições para o seu gozo, estabelecidas, esta sim, à época dos fatos geradores, tal como a inexistência de requerimento de isenção e do correspondente à declaratória de isenção, exatamente como se deu no caso inteiro. Da dicção dos dispositivos acima, em especial do parágrafo 1º, percebe-se que a legislação a ser aplicada no lançamento é aquela que tem instituído novos critérios de apuração ou processo de fiscalização, ampliado os poderes de investigação do projeto administrativo ou otorgado ao crédito uma ordem garantida de privilégio. Note das hipóteses acima que apenas a possibilidade do fisco efetuar o lançamento, tão logo tem identificado os cumprimentos das condições previstas naquele artigo 55 e não mais se vir obrigado a aguardar o desfecho do processo de cancelamento de isenção, é que poderia ter sido implementada com a instituição daquele tão novo rito, mas nunca a dispensa de condição prevista anteriormente ao lançamento e à época dos fatos geradores. Imaginando-se o oposto, e aqui eu chamo a atenção, imaginando-se que a legislação, após um longo período em que o direito de isenção era auto-exercido, houvesse instituído, doravante, a necessidade de um pedido e expresso reconhecimento do pai da administração para o seu gozo, seria razoável supor que o lançamento, efetuado após esse novo hipotético normativo, trouxesse como fundamentação a inexistência desse pedido à época dos fatos geradores? Ou seja, faria sentido eu pedir, depois de uma alteração, se fosse o contrário, faria sentido exigir um pedido de isenção num período que não houvesse, né? não havia? Né? Imagino que não. A instituição de condição de controle ou a sua abolição deve ser observada olhando-se para a data do fato gerador e a correspondente legislação então na vigente, até mesmo em prestígio à segurança jurídica nas relações. Quisesse a lei ter retroagido para determinar a dispensa do pedido para fato gerador anterior à sua publicação, teria feito constar de forma expressa em seu texto, a semelhança do que fez com o artigo 74 da 9430, que trata da compensação tributária. Em resumo, isso aqui é só para ilustrar, em resumo, via grosso modo, antes da edição da MP 66-202, a compensação era condicionada ao deferimento da autoridade administrativa em pedido formulado pelo contribuinte. Ou seja, lá, tal como aqui, lá o pedido era condicionado, a compensação era condicionada a um pedido de deferimento. A isenção, de igual forma, era condicionada a um pedido de deferimento. Com a sua edição, a compensação, com a MP 66, a compensação passou, em tese, a produzir efeitos a partir da entrega do que se denominou declaração de compensação, competindo ao fisco a sua análise no prazo de 5 anos a partir da data de sua transmissão. Nesse contexto, o legislador houve por bem estender essa nova sistemática aos pedidos de compensação. Registre. Ainda assim, exigiu houvesse um pedido, desde a data do seu protocolo. Confira-se. Dessa forma, a dispensa de condição... Eu pulei depois do artigo, né? Desta forma, a dispensa de condição anteriormente exigida para o gozo de isenção não se enquadra em qualquer uma das hipóteses que excetuam a regra segundo a qual a legislação tributária deve ser aplicada a fatos geradores ocorridos após a publicação, seja por não se tratar de regra interpretativa, seja por não se relacionar à penalidade. E note-se que a linha B do inciso 2, ao estabelecer a retroatividade da lei, que deixe de tratar o ato como contrário, porque exigência da sua omissão, ressalva os casos em que o ato tenha implicado falta de pagamento de tributo. E aí, eu trago aqui uma exposição para demonstrando que essa situação não tem aplicado, não está sujeita à aplicação do artigo 106, né? Nessa perspectiva, não se pode dizer que inobservância de norma vigente aí para o gerador teria trazido qualquer reprimenda ao sujeito passivo que tivesse sido revogada ou abrandada a posteriori, mas sim a simples cobrança do tributo devido, pois dessa forma, não há qualquer motivo, seja de cunho legal ou por questões de razoabilidade, para que não seja aplicada ao caso as disposições do parágrafo 1º do artigo 55 da Lei 12.212, em relação aos fatos geradores ocorridos anteriormente à vigência da Lei 12.101. No mesmo sentido, o acordo de número, eu trago aqui esse paradigma, é o 92.02.003
812 da turma aqui, que menciona o voto vencedor. Ainda sobre o tema, é destacar que esse colegiado, nem entendendo pela necessidade, fosse observada a legislação vigente, a constituição, naturalmente, fosse a isenção requerida junto à autarquia Previdência Social, consoante se extrai dos acordos 9202-010-110, 9202-009-966, a seguir adiante mentados, né? Por fim, e aí é o que o patrono bem colocou na tribuna, por fim, em seu recurso voluntário, o sujeito passivo aduziu, dentre outros pontos, que possuía direito adquirido à isenção e que também cumpria os requisitos da Lei 8.212 para gozar do benefício de não recorrer à cota patronal previdenciária, assuntos também não abordados pelo relator do recorrido. Note-se que o tema relativo à exigência desse suposto direito adquirido, que dispensaria o requerimento de isenção, ganha relevo em razão dos fundamentos acima, razão pela qual penso que deva ser enfrentado pelo colegiado da COA. Corte no exposto, presidente, vem caminhando por dar cumprimento ao recurso federal nacional, com retorno dos autos ao colegiado da COA para análise das demais matérias aduzidas no recurso voluntário. Esse é o voto, presidente. Obrigado, doutor Maurício. Senhores. Eu estou sem áudio, doutor Mário. Doutor Maurício, tem que apurar o seu convite. É matéria, né? Que nós já discutimos em diversas ocasiões, até porque esse processo estava sobre a área de tudo voltado, né? Como a gente está vendo. A gente, de maneira recorrente, tem tratado desse assunto. É assim como o doutor Maurício, eu não sei se existe condição, não sei se está possível, até então, nesse momento aqui no colegiado, a existência de qualquer decisão do Supremo Tribunal Federal que venha declarar a inconstitucionalidade do parágrafo 1º do artigo 55. Nós temos entendido, aplicado esse dispositivo às situações que têm sido trazidas à apreciação do colegiado. Do mesmo modo, né, não se entende, eu particularmente não entendo, que a legislação superveniente possa ter vindo substituir esse ritmo que existia anteriormente, no desrespeito ao artigo 55, parágrafo 1º, que era o pedido de reconhecimento lá junto com a autoridade. A autoridade administrativa, no caso, junto ao FISCO e a INSS, para que o contribuinte pudesse ter esse benefício. Então, mantendo o posicionamento que eu já tenho esperado, que não vou deixar de algum tempo, eu vou acompanhar o conselho de polícia. Só para ver, esse lançamento já tinha vindo a exibir isso. O senhor está dizendo que ele tinha que seguir o rito da Lei de 1212 com uma lei já revogada com um lançamento maior. Eu estou dizendo, presidente. Não é que ele deveria seguir o rito da lei revogada, não é exatamente isso. Estou dizendo é que a época da autonomia de fatos ganhadores, que foram apurados nesse processo, existia um rito estabelecido, então, naquela época, a empresa estava obrigada a requerer a isenção, seja perante o INSS, seja perante a Secretaria da Receita Federal do Brasil. E isso tinha sido feito. O que eu estou dizendo é que, na minha opinião, o fisco agiu corretamente no sentido de entender que aquele procedimento deveria ter sido adotado pela empresa. O fato de nós saber foi efetuada, né? Porque a época dos parlamentadores, a obrigação estava vinda da deveria. E eu não vejo que exista no artigo 106, você tem o mesmo, lá no parágrafo 1º do artigo 144, se não me engano, algum motivo para que se aplique, para que se pudesse aplicar. Seja a Lei 12.101, seja a Lei Complementar 87, a Lei 187, não é um caso que é posterior ao caso concreto. É esse o posicionamento que eu me externo aqui.
caso do Antônio Magno. Pergunta foi para o presidente do Brasil. Pois não, presidente. Presidente, eu dirijo em relação a dois pontos que foram abordados no voto relator, com respeito, obviamente, começando pela questão da inconstitucionalidade do artigo 55, que foi tratado no voto. Além de tudo que eu faço em termos anteriores, na questão geral, foi julgado só para o Monarquim. O recurso extraordinário 5.6622. Em conjunto com a lei, que é a 2028 até 2621. Esse recurso extraordinário 5.6622, que é o tema 32, por exemplo, de reflexão geral, foi reconhecido a inconstitucionalidade formal do artigo 55 da Lei 1912, tendo em vista que a disciplina relativa à imunidade deveria ser efetuada por meio de agentes incomplementados. Mais especificamente, o artigo 14 do Código Tributário Nacional. Aquela ocasião, ainda não havia sido editada essa nova lei complementar. E o voto vencedor, quando do julgamento do recurso extraordinário, agora sem falarmos em vagos, foi exatamente o voto vencedor do ministro Marco Aurélio, que é o ministro relator. E uma curiosidade aqui, é que o lançamento que estava sendo julgado naquela ocasião era um lançamento efetuado também em função do descumprimento do artigo 55, parágrafo 1º da Lei 8.291. E o recurso extraordinário do sujeito passivo foi devolvido, foi dado provimento, e foi reconhecida a inconstitucionalidade formal, né, do artigo 55. Até então, não se fala no artigo 55, 2º, porque isso sobreveio só através de vagos. E aí, o ministro Marco Aurélio concluiu ontem, no sentido de que há uma inconstitucionalidade formal do artigo 55, que é a moldura fática delineada no acordo recorrido. Diz o ministro Mauro Aurélio, peço licença, não posso ler, mas ele diz: tendo estreito dúvidas que a recorrente preenche os requisitos veiculados no Código Tributário Nacional, o documento de recurso para declarando a inconstitucionalidade formal do artigo 55, da Lei 8.212, restabelecer o entendimento constante da sentença. E assegurou naquela ocasião o direito à imunidade da entidade, né, que era parte daquele processo, onde foi julgado até o tema da repercussão geral. Pois bem, sobrevieram os embargos declaratórios, esses embargos declaratórios foi reconhecida, apenas na minha leitura, a constitucionalidade do artigo 55, inciso 2º, no que se refere, aspectos concernentes à certificação dessas entidades beneficentes. E mesmo em relação a esse artigo 55, ainda há muita discussão, mas não é o caso. O que nós estamos discutindo aqui, eu acho que isso vai ser para o primeiro, e na minha ótica, ele fala de constitucional. Veja bem, qual a leitura que eu faço do tema 32 da reflexão geral? Na primeira sentada, o julgamento do recurso, foi reconhecida a inconstitucionalidade de todo o artigo 55. Quando foram julgados os impactos de declaração, foi declarada a constitucionalidade do artigo 55, inciso 2º, que não é o dispositivo em questão, então não vou tratar nesse mérito, que vai, isso também vai dar uma discussão. Apenas, então, foi reconhecida a constitucionalidade desse artigo 55, inciso 2º. Não se restabeleceu nos embargos, nem no 1º, depois nem no 2º, a constitucionalidade do artigo 55 para o 1º, que é justamente o aguardo aqui. Então, eu dirijo nesse ponto. E a minha segunda divergência é a supervivência do artigo 12.71, que eu acho que era assim aplicável, uma norma procedimental. Então, a autoridade fiscal não poderia se prender à formalidade de dizer que, olha, não requerer a isenção, teria que demonstrar os cumprimentos dos requisitos. Então, em função desses fundamentos, peço desculpas por ter me alongado, eu abro a divergência. Eu agradeço, o senhor me colocou. Se antecipou, eu vejo
gênero de ciência científica como uma norma procedimental. Isso obriga a extremação, a aumentar os procedimentos que não previstos, considerando a ocorrência dos fatos de erudez, né? A existência de uma norma procedimental. Isso não é um problema, mais uma mudança da jurisprudência, né? Que nós falamos uma vez que fizeram uma situação que fez que classificaram em 2020 a legislação conseguiu fazer uma confusão ainda maior. Uma interpretação da decisão que o Brasil não havia produzido a sua vez, que teve que pegar o primeiro último da Suprema Corte, eu não consigo fazer uma distinção diferente, uma leitura diferente para o senhor. Sob pena de entender que a decisão não pode dar nada da lógica. Pode respeito a posição do doutor Maurício, e eu parabéns, doutor Maurício, não sei se você consegue fazer um voto tão complexo quanto esse. Parabéns. Obrigado, doutor. Bom, realmente o voto muito, muito bom, muito rico, Maurício, parabéns. Eu tenho uma leitura um pouco diferente do doutor João Brito em relação aos dados de declaração. Até porque, antes de se declarar a constitucionalidade do decisório do artigo 55, né? A própria evento dos embargos tem assim, aspectos procedimentais, referentes à certificação, fiscalização e controle administrativo são passíveis de definição em ordinário, somente individual e complementar para a definição do voto beneficente de atuação da entidade de assistência social, ou em jogos do 195, parágrafo 7 da lei maior. Especialmente no que se refere à instituição de contrapartidas a serem por elas observadas. E aí eu concordo muito com o que o Carlos falou, que mais ou menos só vale uma decisão que ficou meio torta, né? Que parece isso, né? No princípio é inconstitucional. Aí nós temos a jurisprudência, nós não temos uma jurisprudência em base à declaração, que é uma situação. Mas ainda na minha visão, eu entendo que o parágrafo primeiro continua em vigor, e a decisão do Supremo não alcança. E em relação à questão procedimental, presidente, eu entendo assim. O Código Tributário Nacional, no parágrafo 1º do artigo 144, ele diz que lá nos procedimentos, né, de fiscalização, vão ser aplicados os procedimentos do momento da fiscalização e não os procedimentos de conta praticado por parte do gerador. Mas, neste caso, não se trata do procedimento da fiscalização, se trata do procedimento atribuído ao sujeito para a fruição de um benefício fiscal. Não sei nem se a gente pode chamar de benefício fiscal, não sei se não é imunidade. O doutor Maurício colocou uma questão no voto que eu achei relevante no sentido de que o requisito mais gravoso, o procedimento mais gravoso, a gente exigiria esse cumprimento, desse procedimento superveniente, exigiria que algo que não era, que era importante. Então, me parece que nós temos dois regimes diferentes, com sistemáticas diferentes, como muito bem apontado pelo doutor Maurício, com a questão da fiscalização ter uma proeminência no primeiro momento, depois não ter, mas o sujeito passivo não se desenvolveu do seu mistério para usar o benefício fiscal da imunidade. Então, eu voto com o relator. Obrigado, doutor Eduardo, doutor Marcelo. Eu acompanho o relator dessa forma. A Lânia colocou aí, mas sem vários de avaliar essa questão do momento. Obrigado, Luiz Marcelo. Eu trouxe na live a declaração de constitucionalidade do parágrafo 1º do artigo 32 da lei 12.101. Ao meu ver, essa questão do estudo enfrentada. Então, tanto houve a lei 4480, como o artigo 41 da lei 187 de 2021 remete expressamente à lei 4480, dizendo que são distintos os créditos que devem ser constituídos com base nessas leis declaradas constitucionais. Então, antes de trazer a pergunta, eu quero salientar que em março, eu fiz uma petição, fiz o requerimento para juntar os autos, demonstrando exatamente esta
inconstitucionalidade que foi declarada pelo Supremo Tribunal Federal. E foi em março, porque a lei foi declarada. Sempre eu tenho que ser, eu me senti mais confortável para trazer essa questão para o colegiado. E ao que me parece, essa questão não é escolhida, não, presidente. Doutor Elias, a questão é que eu entendi, ela resta determinada por exclusão, mas está se dizendo que aplica a posição do relator, e que se aplica a ter um microfone. O que me deu, eu acho que é isso que a maioria, eu peço que o ritmo do governo, que já não tem um problema, é que a aplicação é, pelas disposições dos 55, não entendeu os 22, porque justamente eu entendo como é que é a questão, porque para mim, né, o doutor Eduardo refuta a posição, os argumentos dele, é que para mim essa nova é procedimental e na fiscalização eu tenho que verificar o direito de títulos da outra sobre a ética e o procedimental. Né? Então, é essa distinção que eu entendi que foi feita aqui pela Planejada. Perfeito, gente. Só que dispositivo procedimental é aquela nacional. Dá 12%. Sem dúvida, o grande problema é que o Planejada está entendendo que ele não sabia. Eu fui ver, até respeito lá com esse argumento, se o auto de inflação tangencia esse ponto, né? E não tangencia, então é o recorrido efetivamente tangencia esse ponto. Porque se tivesse para mim auto de inflação, não tinha dúvida nenhuma. Para mim era patente isso. Eu acho que não há um questionamento. Eu abria 4480, ele tem erro. Eu disse, inclusive, material. A constitucionalidade, desculpa. Corroborando o conteúdo do presidente do formário, né? Na central que a gente já debateu isso, a ideia de que seria um requisito formal para a produção do benefício. Então, por isso que entenderia também no sentido de ser um requisito exigido quando do fato gerador, que seria parte de um elemento constitutivo desse direito ao benefício, como colocar no procuro da tribunal. E em outras ocasiões, inclusive, o colegiado já se debruçando sobre os comandos da nova norma, em lançamentos onde o colegiado, inclusive, tornou ordinário, analisou o mérito desses requisitos, a gente encaminhou para anular o acordo para turma ordinária e reverter isso. A unidade preparadora, que a gente entende que é sim, é o procedimento correto, eles é que devem definir e aferir sobre essa. Cumprimento dos requisitos da 8202. E aí eu não sei também se é pertinente, independente do debate, aqui o colegiado se deve estar sobre a extinção do crédito, talvez a unidade preparadora também que deveria verificar se é o caso de aplicação da determinação legislativa de extinguir os créditos fundados nesses supostos lançamentos com descumprimento do procedimento propriamente dito. Nesse primeiro momento também é muito importante de rever a matéria, eu acompanho o contato. Eu acompanho a justiça e até tanto, como eu sempre digo, beleza do direito, caminhando no sentido de sua raciocínio, para todo mundo entender que os requisitos são requisitos formais, né? O grande problema é que você, para obter esses requisitos, você tem que atender às disposições de uma lei ordinária que versa como você vai gozar da imunidade. É que, justamente, o que ninguém discute, o Supremo Tribunal não propõe. Então, como você tem um ato declaratório de extensão?
É só se pedir que saia? Ou vamos examinar se você cumpriu o artigo 55 da lei? Ou vamos dar a sua segurança aqui? Então, isso não é um aspecto informal. Isso é um requisito que exige que a entidade cumpra disposições postas em lei ordinária sobre a função de isenção. Que me parece encontrado em 14. É bem interessante esse ponto, viu, presidente, que você está colocando. De repente, se a gente se deparasse com um indeferimento da isenção por conta do descumprimento de um requisito de ordinária, aí eu tenho que concordar 100% com um requisito que não seja cabível. Mas nesse caso, o pedido desse certificado, a gente não se depara mais em situação nesse caso. Na minha visão, eu vou ficar entendido do processo. Então, acho que o requisito do pedido, se o pedido fosse indeferido por algum requisito que não é cabível, os termos desse Supremo, eu acho perfeito, a gente deveria reconhecer que a entidade não podia se submeter àquele requisito específico que o Supremo tem que descobrir. Mas o pedido do reconhecimento do benefício, me parece, até depois que eu fiz questão de primeiro vídeo, que ainda bem, acho que a gente com o outro João Vitor, né? E da forma que o Supremo apreciou essa imagem de valoração, me parece que esse requisito, em princípio, não está nem alcançado. Esse requisito parece um requisito formal, só um conhecimento do procedimento. Em relação à análise, se na análise do deferimento houvesse uma alteração em relação a algum aspecto, que realmente fosse material de unidade de lei, aí eu concordaria, né? Então, só responder a ação. Obrigado, presidente, pela palavra do presidente. Presidente, deixa eu falar, houve pedido, ele foi indeferido. É porque a discussão entrou sobre a existência do ato declaratório, não há ato declaratório. Mas houve pedido, foi um dos argumentos, inclusive, trazidos em argumentação, e recursando o voluntário da existência do pedido. Sobre, desculpa, agora eu não vou saber exatamente delinear qual foi o inciso que justificou a negativa. Na minha memória, não está tão bom assim. Mas certamente, se nós temos 5 incisos, todos foram declarados constitucionais no inciso 2, e ela tem certificado, foi por causa dos outros incisos. Houve pedido, a destituição me fez questão, me deixou a abertura da uma questão de fato. Houve pedido, está lá em estado. Obrigado, doutor Elias. Doutor Maurício, prosseguindo então nessa parte do fornecedor. Só com relação, vou prosseguir, presidente. Só com relação ao pedido, é porque, assim, se há um pedido e foi deferido, deveria haver um ato declaratório. Né? Se houve e foi indeferido, deveria ter uma tramitação dele, né? Deveria ter mostrado os autos em que pé que está essa análise desse pedido, né? E eventualmente anexado ao processo do crédito tributário, né? Então, assim. Todo processo fundado aqui na não apresentação de ato declaratório, ele condiz ao entendimento de que não há um pedido. Se houvesse, deveria constar dos autos a tramitação dele, né? Assim, a pendência de análise ou uma análise no indeferimento. E aí, assim, vai passar a discutir agora a questão do direito adquirido, né? E parece que aí ganha relevância a questão de haver um pedido anterior, com um deferimento anterior. E essa análise do... Até queria que os colegas me ajudassem, porque me parece que essa análise em relação a se há um direito adquirido, parece que constou do recurso voluntário dele, não foi apreciado pelo colegiado recorrido e foi trazido pelo patrão da tribuna e constou do recurso dele esse pleito de que fosse retornado para analisar são duas questões, né? A questão de haver um pedido. Eu menciono no final do voto aqui, no final do voto do recurso da PFN, eu menciono essa questão, né? De retorno. Adquirido, não se pensaria em indenização, né? Que pensaria em indenização? Oi? O senhor disse que vai colocar o seu microfone, ele está do lado. Quando o senhor tira essa orelha, a gente me escuta. Pode tirar a outra, essa não.
Obrigado. É, eu menciono aqui no final do voto e note-se que o tema relativo à existência desse posto de adquirido que dispensaria o regime de isenção ganha relevo em razão dos fundamentos acima, razão pela qual penso deva ser enfrentado pelo legislado COR. Então, por mais razão ainda, o próprio contribuinte sustenta a questão do direito adquirido, né? E diz que não precisaria de um pedido de isenção, né? Então, é mais um motivo para eu entender que, efetivamente, não há um pedido de isenção, né? Seja por não haver um ato declaratório, seja por não ter trazido nada que implique reconhecer a tramitação dele, seja pelo próprio pedido aqui, esse pedido alternativo aqui, que ele menciona o direito adquirido, né? Então, eu estou no final do voto aqui, encaminhando por retornar os autos ao colegiado recorrido, ao colegiado ordinário, para apreciar esses pontos aqui trazidos no recurso voluntário do sujeito passivo, presidente. Presidente, com relação à questão do pedido, o doutor Maurício já disse que é uma questão que pode ser, obviamente, citada no contexto dos autos, pode ser analisada pelo colegiado ordinário, né? Porque pela proposta que foi aprovada aqui, os autos estão sendo remetidos para discutir, inclusive a questão para que seja discutida pelo colegiado ordinário, inclusive a questão do direito adquirido, eu acho que é um momento oportuno para que essas coisas sejam colocadas e que o colegiado se debruce sobre elas lá, porque seria até próprio, né, que a gente tratasse aqui na instância especial de uma questão que sequer foi referida no órgão de responsabilidade. Eu acho que pertinente, ele concorda inteiramente com o que foi colocado pelo conselheiro Maurício. E digo mais uma coisa: a questão de consultar o pedido aqui no artigo 75, pelo menos para mim, não importa dizer que a existência do pedido já supra, né? O que dispõe para os primeiros pedidos. Ele precisa ser avaliado, tem um processo, tinha, né? Um processo próprio, um processo específico para isso, que ele precisa ser referido. E há um contribuinte também, quando se tinha esse pedido, é dado o direito de defesa, né? Enfim, tem todas essas questões aí, mas não são questões que a gente tem que discutir nesse momento aqui, se o processo for para o colegiado ordinário e voltar, talvez seja o caso de discutir. Para a Cecília. O doutor Maurício está devolvendo para a Maria. Ela está lá, gente. Doutor Maurício. Tudo bem? Então, presidente, eu vou só uma olhada aqui sobre essa matéria, eventualmente não tranquilo, né? Estou dando uma olhada no doutor Maurício, independentemente disso, tem outras matérias. E o relator está propondo a devolução até para que se aprecie, por exemplo, a questão do direito adquirido, que o patrão colocou da tribuna muito bem, que isso foi trazido, está nos autos, efetivamente está, e não foi apreciado porque o colegiado se debruçou só sobre a questão do parágrafo primeiro partido. A gente teve essa apreciação, a gente não teve apreciação, mas teve a alegação para a gente Então, vamos para o relator, presidente. Eu tenho ouvido isso? Não, não, não. Qualquer dúvida? Qual é? Mal menor. Meu pedido. Como? Eu ouvi isso. Então, na sequência agora, presidente, seria o recurso do sujeito passivo, né? Me parece que essa matéria, a primeira matéria que subiu, é o outro lado da moeda, né? Ele pede, pelo que eu extraí do recurso dele, ele pede que seja reconhecida a improcedência do lançamento, né? E, alternativamente, ele pede o reconhecimento do vício da natureza material. Então, dado o julgamento que o recurso está fazendo, eu entendo que restou prejudicado o recurso do sujeito passivo, né? Em relação às duas matérias. Porque senão a gente vai entrar numa questão que vai entrar em toda a possibilidade da oportunidade de essa questão. E ainda que eventualmente a gente reconhecesse a diferença dessa provimento,
É, pelo que pelas maneiras que estão aqui colocadas, né? O que o Márcio falou, quer dizer, através de uma certa identidade, a gente não é o mesmo ali. Nosso direito integral não parece que não. E não tem nenhum interesse da gente seguir na apreciação do recurso, não. Caso, em caso, uma vez, por ato, não conhecer o recurso do contribuinte, quando acontecer isso, está fazendo por peso superveniente. Jogue o gênero dessa forma que a gente vem caminhando com vocês. Seria isso que a gente propôs. Eu acho que é isso que você está considerando, tá, não é isso? Sim. Não conhecer por perda superveniente de objeto, né? Isso. Eu estou dando essa cena. Doutor João Vitor. Acompanhe. Doutor Amor. Acompanhe. Marcelo. Acompanhe. Obrigado, doutor Ari. Eu acompanho, só tenho uma dúvida, Maurício, com relação ao pedido do recurso da Fazenda, que ela está pedindo aqui para ela estabelecer o nosso orçamento. Pelo que eu estou entendendo, a gente está, na verdade, afastando a caracterização do vício formal, é isso? Que foi declarado pelo colegiado recorrido. Ah, é por isso que no final do voto eu menciono aqui. Já a gente está mandando. Eu estou conhecendo o que está fazendo para conhecer parcialmente, não, para dar provimento, né? É, então, se ela está pedindo para receber esse financiamento, seria provimento parcial, né? Provimento parcial. Aqui, a Rita está chamando a atenção que o recurso está fazendo. Ela pede para restabelecer o lançamento. É porque o colegiado declarou o MEC, ele declarou o vice formado. Pelo lançamento do vice formal. Como a gente não está entrando no mérito da discussão, a gente está só entendendo que não há visto, porque, pela tese da Fazenda, a aplicação do artigo do parágrafo 3 seria coerente. Mas como a gente está mandando voltar, acho que não está que a gente. Não sei, estou pedindo ajuda, só que. É assim, a rigor seria restabelecer o lançamento, mas. Dependendo ainda dessa análise do colegiado recorrido, né? Eu acho que daria para ser o provimento total, né? Com essa ressalva. Talvez sim, porque a gente restabelece aqui, mas sem prejuízo de um colegiado ordinário analisar e, de repente, reformar, né? O lançamento novamente, mas por outro motivo que não foi analisado sim. Nessa primeira. Sim. Isso, exatamente, é o direito adquirido. Acho que pode ficar com retorno, acho que poderia ficar com o que eu vi. Eu também estou achando que sim. Na minha concepção, como nós entramos em questões de discussão sobre o procedimento em si, quanto maior a devolução da matéria que a gente quer, maior, melhor. Tá? A gente não vai dar equilíbrio à turma recolhida de proferir nova decisão de outros fundamentos, seja no sentido A, seja no sentido B. Essa é a minha preocupação. Aqui a gente está pensando na teste que seria um requisito formal entre aspas desse requerimento anterior do contribuinte. E aí o acordo, o meu medo é que o colegiado de recolhida tenha na teste que está presa a essa. Essa violação de um direito de desconto. Porque, pelo que eu entendi, sem entender que essa questão é melhor. Se entender que esse requisito é material, a gente vai ter que entregar de novo, mas não tem problema. Não entendemos o que é isso. Sim, é porque aí a gente vai devolver para eles essa possibilidade de tratar da intenção, né? Da idade do direito adquirido, que talvez não tenha essa abrangência que o próprio presidente está pensando.
Porque aí o direito adquirido vai ser como o próprio mostramento já colocou, que em razão das datas dos requerimentos, que ele não tinha esse direito adquirido. Como lançamento, ele analisa essa questão. Isso que é o... Eu tenho uma sugestão, presidente, que a gente poderia dar para o documento parcial para reconhecer a aplicabilidade do artigo, do parágrafo 1º do artigo 55. Qual o caso concreto? Que aí a gente não é determinado, a gente deixa claro que só tratou dessa questão, e igual retorno aí o colegiado do ordinário fica completamente à vontade para analisar todo e qualquer aspecto do dado do lançamento e outras razões das dúvidas. Acho perfeito, Mário. Pois não, doutor Maurício. Acho perfeito a sugestão do Mário, a gente reconhece dá provimento parcial. Reconhecendo a incidência do parágrafo 1º, né, do artigo 55, e retorna para o colegiado, e o colegiado vai apreciar as demais alegações do recurso voluntário. Né? Pareceu... Eu acho que desculpa, vou refazer. Eu entendo que esse dispositivo reconhece a discussão como ela incumbe. Isso tem essa vantagem, foi exatamente nesses termos que nós discutimos. Eu não estou ouvindo, Mário. Eu não sei se faço assim. Se eu deixar de hoje, não poderia se deixar um terceiro. Seria necessário que a sessão máxima ele a mesma que eu estava vendo. Essa é a ideia. Aí vai ser assegurada para o tribunal. Uma das tese. Mas aí, onde poderia fazer, lá no quarto, questão, só com o dispositivo que eu mostrei, eu teria. Apontar, né, Maurício? Eu acho que estaria interessante apontar e... Desculpa, quando a gente estabelece o parágrafo 1º, dizendo que ele é válido no caso concreto, nós justamente devolvendo isso, para salvar o direito de adquirido, a exceção de adquirido do Estatuto, até o prazo de 30 dias para despachar. Certo? Aí o que vai acontecer? Segundo o patrono ou o pedido? O pedido para ter sido definido foi motivado. Na hora que o pedido de direito foi motivado, pegou um requisito que estava em 8.212, ele vai discutir se isso tem constitucionalidade ou não. Que é o Supremo que fez. A gente vai ficar igual cachorro correndo atrás da mata. Eu acho que realmente fala do botar. Tá bom, eu acho que assim, dentro, até por discordar totalmente do colegiado, no primeiro entendimento, era que melhora a situação para a gente se estudar. Até pensando que um dia nós vamos ter a posição de ser visto. Isso vem para o Supremo. Deixa a matéria. Então, eu estou beleza. Pois já estou para afastar a habilidade do psicopal. Determinando o retorno dos autos para baixo. Exatamente. Por isso que ele está dito que o colegiado reconhece a constitucionalidade do caso concreto, aplicação para o governo de escolhas. Obrigado. Um minutinho, por favor.